Este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Está iniciada a partida. Japão e Barcelona. Meteu ali por entre os adversários. Ribéry. Roberto Carlos. Ele está no mal. Chutou! E ele chega para garantir a defesa. Vai ser difícil até porque o adversário tem jogadores altos. É, ele vai ter que bater com muita precisão para achar alguém, hein? O Japão pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. Partiu pela esquerda. A metida de bola. Passou driblando pela marcação. Corte preciso na bola. Para mim, a falta foi bem clara. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Ele foi muito bem nessa para roubar a bola. A posição é boa. Início de jogo, vamos ver qual dos times vai conseguir abrir o placar. Até agora, nenhuma das equipes quis botar o pescoço para fora. Então, só fazer a bola girar e procurando os espaços. Muita cautela das duas partes. Eu diria até que é cautela demais. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. A cabeçada! Defesaça do goleiro. Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo. Recebeu livre na ponta. Deixou o marcador para trás. No escanteio pro time cobrar. A gente já sabe quem vem aí para tentar essa bola de cabeça. Romário tira dali. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Romário tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Nedved. E o juiz marca a falta. Opa, amarelou para ele. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Daí é para bater direto. Tem um batedor já de Messi. Corte providencial do passe. O time ainda não conseguiu um chutinho a gol para chamar de seu. A reação foi rápida. Agora é com o Romário. Ótima jogada. Lá vem a batida. Gol do Barcelona. Um golaço. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e tá funcionando muito bem. Caminho aberto. 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Olha a bomba! Esse aí passou perto, hein? Bom chute, rasteiro. Se vai para o gol, não tinha jeito para o goleiro. Boa bola! Mbappé. Jogou na área. Ele se antecipa bem. Mikel Merino.
faz a bola chegar no companheiro. Tem muito espaço, a chance é boa. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? E o time consegue conter o avanço do adversário. Estão conduzindo bem a bola. Fez o lançamento pra frente. Romário. Será que passa? E Arenchuk vai mandar pra rede. Afasta o perigo. Nick Williams. Bom trabalho com a bola no pé. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Interceptou bem. Excelente posição. Emendou! Gol! E o time mexe no placar. Agora são 2 gols de vantagem. Um gol com muito estilo, golaço. Estava na cara que ele ia marcar. Ele já fez 500 vezes. 2-0 e o adversário não consegue reagir. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? O passe não foi bom. Boa bola, pode dar certo. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Opa, tirou dali do jeito que deu. Miquel Merino! Recebeu em boa posição e finalizou, mas errou. Esse não pensa 2 vezes para bater em gol. Não pode deixar um cara como ele livre e tão desmarcado. A defesa deu sorte de não levar esse gol. Bernardo Silva. Mbappé. A defesa cortou mais uma vez. Era isso que eles queriam. Bola enfiada entre a marcação. O Miquel Merino esticou a perna, desarmou o adversário. Vem o passe. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today. Vamos pro jogo. É aquela decisão, né, Milton? Fazer o quê? Comecinho do segundo tempo, o time tá com 2 gols de desvantagem. Vai todo pro ataque para marcar um golzinho o quanto antes. O que dá para fazer? Acho que tem que arriscar um pouquinho, sim. Conseguiu passar. Opa! Tá marcado o pênalti! Pênalti marcado pelo árbitro. Uma oportunidade de ouro pro time. A penalidade máxima vai ser cobrada. Será que ela entra? Gol! O time desconta na cobrança de pênalti. Cobrou bem para colocar o time em vantagem. Batida de manual, né? Escolheu o canto, bateu com confiança, sem tentar inventar, sem mudar de ideia na última hora.
Substitution for Japan, number 5. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? A diferença agora é só um gol. Melhor coisa que aconteceu para eles foi esse gol. Ainda tem jogo, ainda dá para empatar. Messi! Messi, a batida! Pegou no susto! Ele se antecipou bem demais, baita trabalho. Danilo. Bernardo Silva. Roberto Carlos. Estava bem colocado, cortou a bola. O Miquel Merino abriu o jogo pela esquerda. Um pequeno contratempo, faltou caprichar na jogada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Recebe Neymar. Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia até que foi boa. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor símbolo, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Como diriam os franceses... Olha o chute! Mauro, o que você achou desse gol aí? Essa bola baixa é muito difícil para o goleiro. O cara foi muito... Neto! É, dessa vez a defesa levou a melhor. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. Chegou junto, desarmou o adversário. Substitution for Japan, number 10, Mbappé. Coming on to replace him is... Arrancou pela esquerda. Se movimentou bem demais. Levantou, ganhou por cima de cabeça. Tenta colocar na frente. Mandou uma bola enfiada. Messi abriu o jogo lá na direita. Belo passe. Protegeu bem a bola. E agora, será que a falta está marcada? Vai tentar entrar na área. Danilo. Se a jogada sair certinha, pode decidir o jogo. Passe aberto na ponta. Tentou o passe. O passe saiu torto. Lançou pra frente. Olha que antecipação, hein? Recebe a tua. Danilo. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Shevchenko. Recebeu bem. Messi, a batida. Bernardo Silva. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Lá vem Rodrigues. Iniesta. Weghorst. Chegou na marcação e recuperou a bola. Abriu pela esquerda. Jogou lá no outro lado. Passe fora do prumo, hein? Ronaldo. Meteu a testa na bola. Opa, que beleza, hein? Perdeu.
Olha, Milton, esse erro pode custar muito, cara. A chance de vitória pode ter ido pro brejo. E acabou indo pro vazio. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Que boa jogada! Olha a chance! O goleiro defende com muita tranquilidade. Boa defesa, que tempo de reação do goleiro. É o segundo escanteio do jogo. Bernardo Silva cruza. E a defesa afasta o perigo. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Shevchenko, vai mandar pro gol. O juiz ali já olhou pro relógio, hein? Será que vai terminar a partida? Lá vem o Ronaldo. Kimmich. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Boa chance de contragolpe. Passe preciso. Lá vem ela por... A cabeçada! Começo! Gol! Apita o árbitro, fim da partida. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. Vamos ouvir agora a opinião de Mauro Betting sobre o jogo de hoje. Fala aí, Maurão. O Japão deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betting e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. Just a quick announcement, and an exciting one too. We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have...